Bom dia, pessoal. Estamos aqui já na terceira palestra, terceiro painel aqui do Congresso Internacional sobre a Nova Lei de Falência, Recuperação Judicial e Extrajudicial. Contaremos agora com as brilhantes palestras dos doutores Salvatore Milanese e Cássio Cavalli, que vão falar sobre Deep Fines, que nada mais é que uma sigla utilizada para Debtors in Possession. E vamos iniciar aqui agora, justamente com a palestra do Dr. Salvatore, que é do Fundo de Investimento Pantalicas. Muito bom, bom dia a todos, obrigado Dr. Wilson, obrigado Dr. Cássio, é uma honra estar aqui com vocês e contribuir a esse seminário que terá vários dias, inclusive de palestras. Só uma pequena correção, nós não somos um fundo, possivelmente no futuro vamos ser, nós somos uma boutique especializada em assessorar empresas em crises. Obviamente, temos competência também para estruturar esse tipo de operações das quais vamos falar hoje. Rapidamente, vamos falar de um importante aspecto da gestão de crise de empresa. Eu vou tratar os aspectos que mais dizem respeito à gestão, enquanto o doutor Cássio depois vai tratar o acabouço jurídico. Como o doutor Wilson introduziu, estamos falando de DIP, o que é isso? DIP é um acrônimo que significa Debtor in Possession Financing. Nasce no mecanismo, no código de falência dos Estados Unidos, para permitir que empresas que entram em crise possam, obviamente, tomar recursos e esse mecanismo preserva, obviamente, os interesses de quem é que está disposto a correr risco dando dinheiro à empresa em crise e também dos credores que anteriormente tinham concedido crédito à empresa em crise. No Brasil, já a lei que entrou em vigor em 2005, a lei de falência e de recuperação, introduzia uma norma que poderíamos assimilar mais ou menos os mecanismos de deep finance dos Estados Unidos. Bem longe daquilo, porque a gente vai comentar rapidamente sobre como funciona lá, mas dizia que o financiamento concedido a empresas depois do processamento do pedido de recuperação judicial era considerado prioritário, extraconcursal, não prioritário, extraconcursal, e não super prioritário, porque estava abaixo, inclusive, de alguns outros créditos. Sempre, obviamente, no caso de falência, essa prioridade se averiguava ou se reconhecia. A forma como estava escrito não permitiu de criar um ambiente de segurança nos potenciais financiadores, deep lenders, e portanto não vimos muitas operações ou volumes importantes, não obstante a necessidade, aliás, em todas as recuperações judiciais, desde a entrada em vigor em 2005, da nova lei de falência e de recuperação. Os riscos eram múltiplos, e até vimos alguns casos no mercado de gente que concedeu o DIP e depois sofreu para que isso fosse de fato reconhecido, tanto pelo judiciário, nos vários níveis, o doutor Cássio eventualmente depois pode comentar, quanto pelos demais credores, que depois atacavam em todos, de todos os lados os deep lenders. Então, isso o que era? Como é que ficou? Basicamente, para não entrar depois no campo do doutor Cássio, hoje, com as mudanças que interviram em janeiro, é reconhecida sempre a extraconcursalidade, praticamente é quase acima de todos os créditos. Depois, doutor Cássio, por favor, nos diga qual crédito está acima dos deep lenders. E inclusive, se reconhece a importância do deep lenders, porque o legislador fala, até o sócio da mesma empresa em crise pode conceder esse financiamento. Ou seja, finalmente estamos dizendo, dinheiro junto à gestão é um bom plano, são os pilares, fundamentalmente, para viabilizar uma empresa em crise, quando tem os elementos para ser viabilizado, obviamente. Um bom business, uma boa marca, um bom produto, e aí, por si, o plano que vai ser implementado por bom management se viabiliza. Então, dinheiro é fundamental. Agora, para, inclusive, o legislador foi além disso,
quasi tentando di copiare alcune cose che temono negli Stati Uniti, disse, olha, ma chi è che va a imprestare eventualmente a imprese in crisi? Vamos tentare esse deep lenders, da maior garantia. Então, un juiz può até autorizzare garantia in secondo, terzo grado, ipoteca o penhora, se inclusive bater na porta do chi è che tem o gravame in primo grado, e até, se tiver bens livres e desembaraçados, aliança fiduciária sobre esses bens. E finalmente, foi dito, e se alguém depois contesta, vai no tribunal, ou sei lá, nos vários graus de juízo, contestando o que foi concedido de Deep Finance, se preserva o direito do Deep Financier, principalmente desembolsou tanto a garantia quanto o dinheiro que desembolsou. Bom, essa é a situação que temos hoje. A pergunta que vem aqui, como vai ser esse mercado de deep lending? Vai desenvolver, de fato? Vamos ter, obviamente, a empresa que pede em recuperação judicial acessando a deep lending? A primeira coisa que temos nos perguntar, do ponto de vista estritamente de gestão, por que é isso? Por que a lei teve que intervir nesse nível? A resposta é muito simples. Uma vez que se entra em crise, a credibilidade de uma empresa que está manifestando crise explicitamente é como água fria em chapa quente, evapora. Portanto, não consegui nem ter acesso à linha de crédito através dos credores, que normalmente a financiavam, que pode ser banco ou pode ser fornecedores, nem inclusive facilmente estruturar novas linhas de crédito, porque tem muitas dúvidas, dependendo da situação de crise, dependendo do ambiente de crise que se instala, que se instaura. Esse é o motivo fundamental para permitir, com esse arcabouço, que a lei proteja quem que está disposto a correr riscos financiando empresas em crise. A segunda coisa importante que temos que colocar aqui é que quando se trata de financiamento de empresas em crise, a gente tem que olhar um momento, né? E aí, nesse sentido, eu fui procurar o que temos em outras jurisdições. Sendo italianos, me é fácil entrar no website do TMA, Turnaround Management Association da Itália, verificar como funciona o Deep Finance no Código de Falência da Itália. É interessante o que encontrei que não temos aqui no Brasil. E para mim, que sou um gestor de crise, ver isso foi muito importante, muito interessante. Lá se previu a possibilidade de um Deep Finance antes do processamento do pedido. É inteligente, porque eventualmente eu posso fazer um pre-pack, um plano pré-moldado, com o DIP já incorporado, e aí processo o pedido e eu já tenho algo para ser autorizado. Porque justamente a empresa, quando entra em crise, ainda não pediu eventualmente a recuperação judicial, não acontece tudo de forma concomitante, né? Possivelmente eu vou tentar resolver a crise fora de uma recuperação judicial, se não consigo, vou na recuperação judicial, ou até faço um pre-pack, ou seja, um plano que prevê o DIP, e entro na recuperação judicial para facilitar o desembolso do DIP, para dar maiores garantias, para colocar em um arcabouço de maiores garantias a posição do DIP financia. Então, interessante. Tem também um DIP, uma segunda forma do DIP, isso previsto dentro do Código de Falência, lá na Itália. Logo depois do processamento do pedido, só que é autorizado pelo juiz, neste caso, e tem que ter um relatório de um externo, normalmente uma Big Four, que diga se de fato está precisando do DIP e vai ser utilizado, sei lá, para capital de giro, para a mesma despesa da recuperação judicial, porque, vamos nos lembrar, senhores, entrar em uma recuperação judicial não é barato. Então, eu tenho que pagar o administrador judicial, tenho que pagar os advisors, os advogados, tenho que pagar o capital de giro. Então, se faz um pacote, eventualmente, que o juiz autoriza, nem escuta os credores, autoriza imediatamente, obviamente, observa esse relatório do tal do expert, como disse, que mostra o porquê e o uso que se fará desse DIP. E, finalmente, uma terceira situação prevista no Código de Falência e Recuperação da Itália, que é o DIP, que está contemplado dentro do plano, aprovado pelos credores, que vai financiar a implementação do plano. Achei muito interessante. Coisa que não prevemos no Brasil, e isso é um aspecto que poderia ser futuramente revisitado, porque timing é fundamental em um momento em que uma empresa entra em crise, é a entrada do dinheiro, desembolso do dinheiro.
às vezes não tem tempo para esperar a avaliação por parte do juiz, do administrador judicial, às vezes não tem tempo de esperar que os credores se manifestam, às vezes não tem tempo, literalmente, porque a empresa está na UTI e precisa imediatamente dar oxigênio para ela ficar de pé, contemplar um plano, submetê-lo aos credores e os credores eventualmente aprová-los. Na Itália também o DIP é super prioritário, ovviamente isso é um caso da falência, mas não é prioritário quando comparado às hipotecas, por exemplo, que têm direito a receber o cash que a empresa possa oferir eventualmente na venda dos ativos onde esses credores hipotecários constituíram o próprio direito. Tá? Uma coisa importante, falando de Deep Finance, que nós teremos que ver como desenvolve no Brasil, é o DIP concedido por credores que já estão dentro do procedimento. Vamos fazer um exemplo. Bancos que estão dentro do procedimento de recuperação judicial teriam todo interesse, em teoria, conceder o DIP por uma série de razões. Primeiro, concedendo o DIP a uma empresa que mostra a própria viabilidade, eles protegem o valor do crédito anterior. Concedendo o DIP, eventualmente lucram juros maiores, porque só nos Estados Unidos, quando se concede DIP, se fala de juros que podem oscilar de 10% a 20% de juros ano, bem altos. No Brasil, imagino que deve ser muito maiores. E tem um terceiro aspecto, um credor anterior concedendo o DIP, eventualmente protege a própria posição e, através de uma série de cláusulas, eventualmente, que coloca dentro do documento do DIP, e terá, digamos, mais controle às rédeas da situação, porque pode colocar monitoramento, pode dizer que, eventualmente, se o plano que é aprovado ou o plano que, eventualmente, está sendo discutido não viabiliza o business, pode ter cláusula que prevê venda acelerada, sei lá, de ativo para se repagar, para sair do risco. Isso é típico, inclusive, nos Estados Unidos, tá? Outra forma, falando de táticas de concessão desse DIP, é aquela famosa estratégia chamada de loan to own, ou seja, eu concedo um financiamento com cláusula DIP, com cláusula de conversão em capital da empresa, ou com cláusula que me permite eventualmente de arrematar alguma UPI, algum ativo específico que me interessa da empresa em crise. Então é loan to own, ou seja, empréstimo para poder acessar ao equity, poder acessar eventualmente ao controle da empresa. Isso é típico também nos Estados Unidos. Aqui no Brasil, possivelmente, a combinação de uma série de normas vai permitir esse tipo de estratégia. E, finalmente, também, nos Estados Unidos, se vê uma estratégia de DIP to exit. O que significa isso? Eu concedo, DIP Financeira concedo o DIP a uma empresa em crise, listada normalmente na Bolsa de Valores. O mercado de capitais é mais evoluído lá, então temos mais casos de empresas listadas na Bolsa de Valores pedindo Chapter 11, ou seja, recuperação judicial. E tem uma cláusula nos documentos de DIP que me permite de converter eventualmente em ações para poder eu ter um way out mais rápido. Tá? Algumas considerações sobre o DIP Finance então no Brasil, depois essa comparação que fizemos com a Itália, algumas considerações que fizemos sobre estratégias utilizadas nos Estados Unidos no momento de concessão do DIP. É óbvio, então, que é uma ferramenta importantíssima. Na minha visão, se deveria recorrer no caso de crise de empresa, a uma estruturação do DIP fora da recuperação judicial, com o consenso de todos, sabendo quanto a empresa precisa, com um plano viável, o uso desse DIP, e aí facilitar depois o desembolso desse DIP com a entrada da recuperação judicial. Então, transformá-lo efetivamente em DIP Finance com o pedido de recuperação judicial. A prática deve poder eventualmente criar situações assimiláveis àquela que descrevi, temos na Itália, ou seja, de DIP Finance concedidos logo depois do processamento do pedido, DIP Finance incorporado ao plano, até DIP Finance, inclusive, concedido antes e depois sujeito à autorização do juízo no momento do processamento do pedido, tá? Por quê? Por razões que falamos antes, o dinheiro é um master, não se faz reestruturação de empresa sem novo dinheiro. Uma coisa que a gente não previu
nos Estados Unidos se recorre a esse tipo de situações, é o priming dos direitos de quem que eventualmente já tem garantias outorgadas e constituídas. Priming significa, obviamente, podemos traduzir em redução dessas garantias, né? Então, vamos lembrar que uma empresa que entra em recuperação judicial, possivelmente já concedeu todos os seus bens em garantia, não tem muita coisa para dar em garantia. Então, quem é que é o deep lender que dá dinheiro novo a uma empresa que não consegue proteger através de uma alienação fiduciária ou até constituição de hipoteca, até em segundo e terceiro grau, se tem espaço nessa hipoteca para garantir os direitos do deep lenders? É muito difícil. Então, nos Estados Unidos tem esse mecanismo de priming, que normalmente autorizado pelo juiz, o deep lender conseguir sobrepor as garantias já constituídas. Devo dizer que o priming nunca é implementado goela abaixo, porque ninguém quer gastar dinheiro brigando com quem que tem já garantias constituídas. Normalmente o que acontece é que os mesmos credores já na recuperação judicial, no Chapter 11, fazem um priming dos próprios direitos já pré-constituídos, tá? Ou, eventualmente, se são novos lenders, novos financiadores, recorrem a uma negociação, é o priming, essa constituição de novos direitos em cima de bens que já tinham hipoteca, por exemplo, é constituída consensualmente, porque uma estratégia de briga, de fight, não é boa, pode destruir a empresa em vez, obviamente, de recuperá-la. Finalmente, uma coisa que notei, recorrendo de novo à comparação com a Itália, visto que lá também os bancos têm um problema de emprestar dinheiro à empresa em recuperação judicial, porque eventualmente seriam obrigados pelo Banco Central de lá a provisionar 100% esse funding, eles recorreram a uma estratégia interessantíssima, constituíram um fundo que chama IDEA Capital Fund. Esse fundo italiano captou inicialmente 300 milhões de euros. Os principais financiadores são bancos, empresas de seguros, ou típicos credores de empresas importantes ou menos que entram em recuperação judicial, que está particularmente ativo no mundo de deep lending. Olha que interessante. Então, uma forma para passar aquelas burocracias estatutárias ou até regulamentares, diga-se Banco Central do Brasil, que os bancos têm e que impede às vezes, ou que vai impedir futuramente ser atores ativos e participativos no mercado de deep lending. Então, essas são as minhas considerações. Concluiria com três pontos fundamentais. Bom que a lei mudou e inovou e principalmente melhorou a respeito de deep lending. Temos que ver como isso é implementado. Precisa muito education por parte do juiz. A prática deve permitir, inclusive, de estruturar o deep lending de forma tal que ele venha estruturado quando precisa, não daqui a 60, 90 dias, quando a empresa eventualmente já acabou o oxigênio e está sendo enterrada, né? Finalmente, seria interessante pensar a fundos especializados com funding de BNDES ou de bancos comerciais especializados em deep lending, que permitam, obviamente, a empresas viáveis de acessar a esses recursos fundamentais para a reestruturação financeira no contexto de recuperação judicial. Dr. Cássio. Bom, obrigado, enfim, que excelente palestra. Praticamente esgotou o tema, né? Uma palestra... Não, por favor. Muito rica e muito proveitosa, porque, afinal das contas, é uma palestra prática, quer dizer, não está só preocupada em transitar pela experiência em outros países, mas sim como aproveitar essa experiência e trazer essa experiência para a nossa realidade prática brasileira. Então, muito bom. E eu aqui, né, vou falar um pouco sobre a própria reforma da lei, enfim, e aliás, né, Dr. Wilson, muito obrigado aqui, né, por moderar o nosso painel, um prazer estar aqui, e também com o Dr. Salvatore, né, uma honra. Enfim. Eu nem pude lhe apresentar, né, só dizer há poucos aí que
Doutor Cássio, tô, amplamente conhecido por todos, né? E ele é professor lá da FGV Direito, né? Em São Paulo. Não é isso, professor? Isso, perfeito. É isso. Né? E, enfim, é uma alegria, é um prazer estar aqui e poder conversar sobre o financiamento da empresa em recuperação judicial. A recente reforma da lei de falências, né, da lei de recuperação de empresas, incluiu uma série de artigos, a série dos artigos 69A e seguintes, então 69A, B, C, D, E e F, né, incluiu na lei de recuperação de empresas, enfim, uma série de disposições sobre o financiamento da empresa no processo de recuperação judicial. O interessante é que essas regras, né, de alguma maneira, já estavam presentes na lei antes, né, em alguma medida, enfim, mas com a reforma, né, elas ficam muito mais visíveis, muito mais perceptíveis, enfim, e com isso aumentam a sua probabilidade, né, de serem utilizadas e de serem bem utilizadas. Por que regras, né, relativas ao financiamento da empresa durante a recuperação judicial? Qual a função dessas regras? Enfim, qual, né, o objetivo dessas regras? Basicamente, né, o objetivo dessas regras é lidar com uma situação de dificuldade que a empresa passa para conseguir obter novos empréstimos, novos financiamentos, para que ela possa ter liquidez e possa exercer a sua atividade, possa operar e possa também se reestruturar. E por que razão a empresa poderia ter dificuldade para acessar novos financiamentos, enfim? A razão fundamental aqui, e essa é uma das principais razões para a crise financeira das empresas, é o fato de que se a empresa já tem muitas dívidas, se a empresa está endividada, perdão, os potenciais financiadores têm receio de colocarem dinheiro na empresa e os credores já existentes tomarem esse dinheiro para si, sem que a empresa possa utilizar esses recursos na sua produção, gerar resultados positivos, e daí sim depois remunerar financiadores. Então, você tem um receio aqui de colocar recursos numa empresa que podem ser consumidos ou tomados por outros credores. Esse é o problema do sobreendividamento, ou em inglês, o debt overhang. A empresa está enforcada de tantas dívidas. E daí como é que se resolve esse problema? Vejam, o problema é um problema de um financiador coloca dinheiro e outros credores chegam na frente desse financiador e tomam esses recursos. O problema, então, do financiador é ficar para trás. E qual é a solução, então? A solução é justamente a empresa poder ter acesso à recuperação judicial, pedir recuperação judicial, e na recuperação judicial poder contratar financiamentos, né, com novos financiadores, enfim, novos contratos de financiamento, melhor dizendo, que terão assegurada aqui uma posição de prioridade em relação aos demais credores. Ou seja, o financiador, no caso do financiamento regido por essas novas regras, o financiador tem a segurança de que vai colocar o dinheiro na empresa, e uma vez colocado o dinheiro na empresa, os demais credores não vão poder tomar esses recursos, porque o financiador tem prioridade. Então, nesse sentido, as regras de prioridade ao financiamento concedido à empresa em recuperação judicial constituem a solução para o problema do debt overhang. E, no final das contas, abrem um novo mercado de financiamento para as empresas. Nos Estados Unidos, há duas razões principais pelas quais as empresas pedem o equivalente à recuperação judicial. De um lado, a suspensão das ações e execuções contra si, mas, em segundo lugar, para acessar esse novo mercado de financiamento que só se abre após o pedido de recuperação, no sentido de que só depois do pedido de recuperação é que esses financiamentos autorizados na forma da lei, enfim, concedem ou asseguram ao financiador uma prioridade e, portanto, viabilizam esses financiamentos. Há uma prioridade em relação aos demais credores, enfim, evidentemente, né? Então, no final das contas, a recuperação judicial
facilita, né, o financiamento das empresas, viabiliza, né, o financiamento das empresas e, portanto, é algo válido. Algumas notas importantes aqui sobre a regra de financiamento conforme disciplinada na nova lei agora, né, ou após a reforma, enfim. A primeira coisa é que, para que a empresa possa acessar o financiamento, é necessário que ela já esteja em recuperação judicial. E aqui é necessário que a empresa tenha obtido o deferimento do processamento da recuperação judicial. Então, uma vez deferido o processamento da recuperação, ela poderá, né, enfim, postular o juiz de recuperação para que autorize uma operação de financiamento com as prioridades próprias do financiamento de IP. Por que uma autorização judicial, né, pode se perguntar aqui, né, quer dizer, qual é a razão para que um juiz tenha que autorizar o financiamento de IP? Pela seguinte razão, se por um lado os financiadores têm receio de colocar recursos numa empresa sobreendividada, receio de que os demais credores tomem esses recursos, então o financiador quer ter uma prioridade em relação aos demais credores, por outro lado, é possível que credores, acionistas, financiadores, enfim, utilizem esse mecanismo de prioridade apenas para passar na frente dos demais credores com os seus créditos anteriores ao pedido. Então, de um lado, regras de prioridade são positivas, porque viabilizam o financiamento, mas, por outro lado, podem ser utilizadas por determinados potenciais financiadores que, na verdade, só querem melhorar a sua posição de crédito passado na lista de prioridades de credores. E daí, porque, então, é necessário que a empresa que pretenda obter financiamento tenha que pedir autorização do juiz, e o juiz vai analisar se esse financiamento é um financiamento que faz sentido, enfim, se está sendo oferecido em condições de mercado adequadas e, portanto, se autoriza ou não esse financiamento. Essa é uma regra relevante aqui, enfim, a apreciação pelo juiz. Mas, como disse o Salvatore, para que isso faça sentido, a gente vai ter que pensar ou repensar, de alguma maneira, a nossa prática forense sobre essas autorizações. Em São Paulo, nós já temos, enfim, uma prática bastante desenvolvida, no Rio de Janeiro também, em Mato Grosso, enfim, em diversos estados da federação, mas aqui é necessário que se tenha um cuidado ou um desenvolvimento especial, que é fundamentalmente o seguinte: se o problema do financiamento está em obter prioridade e, eventualmente, utilizar essa prioridade para obter outras vantagens, enfim, isso aqui pode gerar bastante conflito. Enfim, no final das contas, as situações de insolvência são situações de cobertor curto, cada um está puxando o cobertor para o seu lado e não tem para todo mundo, então tem muita disputa, tem muita fricção, tem muita perda de energia. E daí porque o juiz tem que conseguir, então, avaliar se o financiamento DIP está sendo conduzido de forma adequada. E para isso, no final das contas, o juiz deve, pelo menos na prática canadense, na prática norte-americana, o juiz realiza diversas audiências com gestores de fundos, bankers, enfim, para perguntar se esse financiamento está sendo feito observando as regras de prioridade, observando as regras de mercado e assim por diante, de modo a ter segurança de que financiamento, sim, faz sentido e não é uma forma só de alguns passarem na frente de demais, enfim. E, portanto, essa análise feita pelo juízo é bastante importante. E ela não é só importante, do ponto de vista de legitimidade dos financiamentos, mas também de efetividade dos financiamentos, pela seguinte razão: quando o juiz autoriza o financiamento, com ou sem garantia, na prática vai ser sempre com garantia de alienação fiduciária, alguns credores, enfim, ficaram para trás e não estão felizes com isso. E o juiz autoriza o financiamento e a constituição da garantia, e daí o que esses credores que ficaram para trás fazem?
vão litigar, vão recorrer, vão disputar, vão travar. Ah, essas fricções retardam o processo. Ah, e isso já acontecia antes da reforma da lei. Ah, então, o juiz autorizava algum financiamento com alguma garantia e credores que tinham ficado de fora do financiamento, enfim, que por qualquer razão tivessem ficado para trás, recorriam e travavam. E o problema é que um impasse numa situação dessas inviabiliza o financiamento, porque um gestor de um fundo que tem 500 milhões de dólares para investir, 1 bilhão de dólares para investir, não vai ficar esperando 8 meses, 12 meses, até que haja uma definição em grau de recurso sobre a autorização da constituição da garantia. O custo de oportunidade é muito alto. Ninguém pode ficar com esse dinheiro parado por um ano. Você tem que investir, portanto, se aqui não está funcionando, deixa eu ir para outro lugar. Ah, e, portanto, o que, que se fez aqui na reforma, na minha opinião, de modo muito feliz, né? Assim, inseriu aqui um artigo da indisputabilidade da decisão que autoriza o financiamento. Né? Em que sentido isso? Aqui no Brasil nós falamos em fato consumado, que é se o juiz autoriza o financiamento e credores recorrem da decisão, mas ainda na vigência da decisão o financiador empresta o dinheiro de boa fé, bom, ainda que o tribunal dê provimento ao recurso, aquela autorização foi mantida e a prioridade do financiador foi mantida com a garantia também tendo sido mantida. Mas para isso é necessário, diz o artigo 69B, agora da Lei de Falências, que o financiador tenha desembolsado os recursos de boa fé. Tem uma expressãozinha aqui, pequeniníssima, boa fé, né? Que acaba dizendo muito, e diz muito por que razão? Porque essa proteção quanto à indisputabilidade, quanto ao fato consumado, né, que não será revertido por uma decisão do tribunal, só é assegurada àquele financiador que financia uma operação que faz sentido ser financiada, então que tem um valor presente líquido aqui positivo, então que se tem aqui uma situação de underinvestment, quer dizer, faz sentido investir, mas ninguém bota dinheiro, daí com a prioridade entra o dinheiro e gera-se aquele valor de going concern, enfim, aquele EBITDA positivo, enfim, que beneficia a coletividade. Então, é necessário que se verifique isso, a capacidade de gerar um valor positivo a partir daquele financiamento com prioridade, e que esse financiamento é feito por essa razão, e não para que esse mesmo financiador melhore, faça um roll-up das suas posições pretéritas, dos seus créditos passados, que vão pegar carona nesse financiamento e pular na frente dos demais credores. Nesse caso, não haveria aqui a boa-fé. Evidentemente que interpretar aqui essa expressão de boa-fé vai demandar trabalho de todos nós, porque a gente vai ter que explicitar que essa palavrinha, essa pequena expressão, tem um significado muito grande no contexto de um financiamento. Se os juízes não tiverem cuidado para evitar esse tipo de rouba-monte, vamos dizer assim, essas passadas aqui, furadas de fila, pode ocorrer de o DIP, de alguma maneira, acabar perdendo a sua legitimidade, enfim, sendo mais disputado, e com isso afastando bons financiadores. A gente possa ter uma seleção adversa, vamos dizer, nesse mercado de financiamento. Mas, de todo modo, uma vez autorizado o financiamento pelo juízo e tendo sido feito o financiamento, se assegura ao financiador uma prioridade. Essa prioridade, de acordo com o texto da lei, com a da reforma, na verdade, não é uma prioridade. A gente tem aqui um caleidoscópio de prioridades diferentes. Isso aqui não é por causa do texto em si da reforma, mas é por causa da nossa falta de compreensão na lei e coletivamente, enfim, sobre regras de prioridade. A gente não sabe muito bem organizar a fila e em relação a quê também, fila para quê? Há várias filas. Se costumava dizer que, mesmo antes da reforma da lei de falências, a prioridade do financiador aqui no Brasil não era muito alto, era um crédito extraconcursal que ficava no inciso 5º do artigo 84, enfim, então
não estava lá na frente. Agora subiu, enfim, está praticamente no início, né, da fila agora do artigo 84, então subiu bastante. Essa mudança não foi muito grande, mas, de todo modo, mesmo antes, né, da reforma da lei, a prioridade que o financiador tinha já era superior, imensamente superior, à que os financiadores DIP nos Estados Unidos têm de ordinário, pelo menos nos financiamentos concedidos, com base nas subseções A, B e C da seção 364 do Código de Falências. Por que razão isso? Porque o financiador DIP nos Estados Unidos que empresta dinheiro é um general creditor, é um credor que tem acesso à cumbuca geral do patrimônio do devedor, não tem nenhuma segregação de um ativo em garantia do seu crédito. E nesses credores gerais que acessam o patrimônio geral, a garantia patrimonial geral do devedor, se dava ao financiador DIP um status de despesa administrativa nos Estados Unidos, que é mais ou menos como os privilégios gerais que nós tínhamos aqui na nossa lei. Enfim, então tem que coreografar, isso aí é como o privilégio geral, estaria acima dos demais. Como a gente não sabe muito bem isso, no nosso artigo 84, já antes, a gente colocava, e nós colocamos as tais despesas administrativas, com uma super senioridade, inclusive sobre créditos garantidos por penhora e hipoteca, por garantia real, enfim. Então, já mesmo no sistema anterior, nós tínhamos, em relação à penhora e hipoteca, um priming, né? O priming significa se colocar o financiador com uma posição de prioridade em relação a credores com garantia real, né? Os credores, financiadores já passavam na frente. Agora passam mais ainda. O que cria a seguinte, o que suscita a seguinte questão, fundamentalmente, que é: se o juiz autoriza o financiamento DIP e o financiamento é feito, sem que haja a constituição de uma garantia, já há aqui um priming, já há uma passada de perna, pela mera autorização do juiz, ainda que não haja a constituição da garantia. Isso aqui certamente vai derrubar alguns mercados de financiamento, financiamento de produção rural, enfim, com penhor de safra, enfim, penhor de recebíveis agrícolas. Bom, isso tudo foi jogado para baixo em relação ao financiamento DIP. Então, o DIP passa a ser uma boa oportunidade para passar na frente de financiadores com garantia real, se esses financiadores são a fonte do problema financeiro, enfim, da empresa. Então, ainda que não houvesse a intenção de se positivar, de se criar regras de priming, involuntariamente, enfim, foram criadas já essas regras. E mais do que isso, se o financiador DIP está acima, por que, mesmo sem garantia, por que se constituiria penhor e hipoteca, que são júniores em relação a esse financiamento DIP? A única razão para a constituição dessas garantias seria justamente evitar que demais credores pudessem acessar ativos com anterioridade. Vai ser trava ativos via garantia real. Agora, numa ordem de pagamento de credores na falência, o financiador DIP está acima de credores com penhoria hipoteca, o que só mostra que a penhoria hipoteca no sistema brasileiro padecem de um grave desprestígio, enfim, e não tem grande utilidade para que se possa viabilizar financiamentos. Na prática, o que se vai buscar sempre é a alienação fiduciária, porque é essa garantia que assegura efetivamente uma prioridade absoluta sobre os demais credores, enfim, no nosso sistema. Então, é a alienação fiduciária que vai ser a buscada, enfim. E mesmo aqui em relação à alienação fiduciária, há algumas questões interessantes de priming também. Por que razão? Porque houve mexidas nas ordens de pagamento de credores e certos créditos que eram sêniores, como adiantamento de contrato de câmbio, enfim, certas hipóteses de restituição em dinheiro, foram rebaixadas na ordem geral de credores e agora ficam abaixo dos financiadores DIP. O que significa basicamente o seguinte: que quem tem garantias por cash collateral, como a seção fiduciária de recebíveis,
alienação fiduciária, de aplicações financeiras, enfim, né, qualquer cash collateral que possa estar alienado em garantia, esse credor pensa que tem uma garantia muito boa, com boa liquidez. Mas, se houver a autorização de financiamento DIP, ainda que sem garantia, esse financiamento, em caso de falência, passa à frente, né, desse financiador que tem alienação fiduciária de recebíveis e de aplicações financeiras, de valores imobiliários e assim por diante. E, portanto, há um prime aqui que coloca em risco certas estruturas de financiamento tradicionais, vão desde adiantamento de contrato de câmbio, até passando algumas estruturas um pouco mais sofisticadas em mercado de capitais. Então, é necessário que você tenha cuidado com isso também. A gente tem que detalhar essa análise e em cada operação para ter segurança em relação a isso. Por fim, encerrando aqui, o financiamento DIP pode, esse financiamento da empresa de recuperação judicial, pode ser concedido por qualquer um, por qualquer pessoa. Aqui é um aspecto importante e, na minha opinião, positivo da reforma, que é fundamentalmente o seguinte, até a reforma da lei, até essa reforma, nós tínhamos criado um preconceito, na minha opinião, infundado, em relação ao dinheiro procedente de acionistas. Se o acionista emprestasse dinheiro para a empresa, era porque o acionista estava querendo passar a perna em alguém, queria receber antes, então colocava dinheiro como dívida para conseguir receber na frente de demais credores e tal, quando, na verdade, não é isso que acontece. Qualquer um que já trabalhou em situações de crise de empresa, de distress, sabe que, com frequência, existem acionistas capitalizados, dispostos a suportar a companhia, mas outros acionistas não querem autorizar a chamada de capital, porque não tem como acompanhar, não querem ser diluídos, aí tem uma série de tensões entre acionistas, e para que a empresa não vá para o brejo, um acionista capitalizado, controlador, ou integrante do bloco de controle, vai e coloca o dinheiro por dívida, por AFAX, adiantamentos de futuro aumento de capital, enfim, ao invés de ter que ficar brigando com sócios para conseguir autorizar, enfim, ou para fazer com que o conselho chame capital autorizado, enfim, brigas normais em situação de crise. Então, não são passadas de perna, os acionistas, enfim, estão suportando as companhias e isso é muito frequente. Só que na nossa lei, antes da reforma, se tinha um preconceito, e estava também na lei, que dizia o seguinte, que mútuo, empréstimo feito por acionista, era dívida subordinada, quer dizer, ficava abaixo de quirografário, abaixo de subquirografários, de multas e penalidades, enfim, ficava lá no fim da fila os credores subordinados. Isso é um problema, porque praticamente colocava esse financiamento só acima do equity, mas encostado aqui. Então, isso não viabilizava financiamentos por acionistas. Agora, a questão é basicamente a seguinte, qual é o problema de onde vem o dinheiro, se é de acionista, de terceiro, de quem já é credor ou não é credor? Problema nenhum, o que importa é que se consiga ter uma injeção de liquidez para que a empresa possa explorar nos seus projetos que tenham valor positivo, ponto. Isso beneficia a coletividade de credores. E a reforma, tanto no financiamento, disse, não importa de onde vem o dinheiro, o financiador vai ter senioridade, e isso é muito bom. E a segunda coisa está lá no artigo 83 da lei, que disse o seguinte, que no Brasil a gente voltou ao sistema do Decreto-Lei 7661, que é dívida quirografária, é quirografária. Não importa se é de credor ou de acionista que emprestou dinheiro, como credor vai ser ranqueado no mesmo nível. E para que haja um rebaixamento, uma subordinação dessa dívida de acionista, é necessário que se demonstre, se prove, que essa dívida não foi contratada em condições de mercado, equitativas. É uma equitable subordination aqui. Você vai um procedimento para ver, peraí, esse empréstimo aqui foi feito para passar a perna, para furar a fila, algo assim, e daí sim se subordina. Mas isso tem que demonstrar, tem que se provar, porque a regra agora é pari passo para o acionista. Então, essa é uma característica muito boa, porque vai possibilitar que acionistas, controladores, enfim,
capitalizados, ou até acionistas minoritários também capitalizados, que queiram adquirir o controle da companhia. Eneva é um excelente exemplo de como isso foi feito, né? Loan-to-own, em parte, vão poder colocar dívida na companhia e dívida por séries, né, por tranches que preparam um empréstimo final, enfim, maior, para que as empresas possam efetivamente se reestruturar. O tema do financiamento, portanto, é um tema de grande relevância prática, e é um tema que ainda está por ser desenvolvido no dia a dia das operações de reestruturação em processos de recuperação judicial. O mercado inteiro está muito atento para essas novidades e muito comprometido com a construção de melhores práticas que viabilizem esses financiamentos. Esses financiamentos interessam realmente a todos, o que significa acionistas, credores, e credores não só credores mais flexíveis e agressivos, como fundos de investimento, que têm uma maior liberdade, não têm o peso regulatório, mas instituições financeiras também estão de olho nesse mercado e todos estão preocupados, comprometidos com a construção de melhores práticas. A construção dessas práticas começa, evidentemente, com esse tipo de discussão, ouvindo aqui a experiência do Salvatore e, evidentemente, falando com clareza e com transparência sobre onde estão as estratégias, quem pode tentar passar a perna em quem e qual é o problema e como evitar isso, de tal maneira que a gente consiga, em 1, 2 anos, enfim, em pouco tempo, construir um mercado de financiamento de empresas em recuperação judicial que seja pujante. A julgar pelo volume de captações de fundos que estão chegando aí e a atenção que a boutiques de reestruturação, enfim, que reestruturadores, de modo geral, enfim, estão dando para o tema, podem ter certeza que a gente vai ter bom movimento e, oxalá, a gente acerte. Vamos ver se a gente acerta a mão, porque se a gente acertar a mão nessa, enfim, a gente vai ter criado um bom mercado, é um mercado importante que ainda não existe aqui, ou ainda engatinha aqui. E, além de ser um bom mercado, que interessa, evidentemente, a todos, gera resultados muito positivos, porque abrevia a duração de processos de recuperação, isso é empiricamente demonstrado também, e portanto, gera valor para a coletividade, enfim, de interessados numa reestruturação. Enfim, a bola conosco agora. Vamos lá. Foi um prazer, muito obrigado pela atenção. E agora aqui eu entro na fila para o sorteio do livro do Salvatore. Enfim, eu já tenho um exemplar aqui autografado, mas livro bom nunca é demais. Doutores, bom dia. Grande satisfação estar aqui com vocês, doutor Cássio Cavalli. Consegui pegar um finalzinho aí da sua exposição, mais uma brilhante exposição. Doutor Salvatore Milanese, ainda não assisti, mas depois assistirei o gravado da sua exposição. Os comentários aqui estão sendo belíssimos, todo mundo agradecendo e saudando e parabenizando o painel de hoje. Parabéns. Senhores, terminada essa importante discussão aqui sobre DeFinance, gostaríamos de sortear, como muito bem o Dr. Cássio agora mencionou, entre os participantes desse evento, 20 exemplares do livro em formato digital, que é Como Lucrar com Ativos Especiais em Empresas em Crise no Brasil. Esse livro, senhores, ele foi escrito a muitas mãos e com a organização do nosso querido Dr. Salvatore Milanese, aqui presente. Ele é uma ótima introdução ao mundo dos chamados ativos exóticos, como companhias em processo de falência e carteiras de crédito inadimplidos. Como que nós vamos fazer esse sorteio? O número de inscritos no Congresso passou de 1.000 inscritos. É uma coisa assim, formidável, muito, muito bacana. E como que nós até do marketing, até do Salvatore Milanese também, pensamos em fazer? São 20 obras que eles vão estar disponíveis para as primeiras 20 pessoas que encaminharem um e-mail
para esse e-mail que eu vou informar aqui agora, justamente saudando as pessoas que prestigiaram e estiveram presentes aqui nesse painel. O e-mail pode ser enviado para o Miriam Valone, eu vou colocar aqui no chat do YouTube. E vocês, os primeiros 20 participantes que escreverem o e-mail para esse e-mail vão ganhar essa obra riquíssima, belíssima, que a gente está conseguindo sortear aqui hoje. Doutores, agradeço muito a participação dos senhores aqui no nosso congresso, a disponibilidade, certamente, espero que e acredito que nós conseguimos aqui nesse painel contribuir um pouquinho mais para esse aperfeiçoamento desse mundo, desse sistema de insolvência, dentro desse universo de diversas transformações que vem ocorrendo, sobretudo com as alterações legislativas que aconteceram agora recentemente na Lei 11.101. Não só isso, né? A gente vem ocorrendo diversas transformações no mundo de forma global, sobretudo em decorrência da crise, da pandemia, e todos nós estamos tendo que caminhar e nos ajustarmos para esse momento. Senhores, estou recebendo mensagem aqui de pessoas que estão me dizendo que a mensagem não apareceu no YouTube. Bom, então eu vou soletrar aqui o e-mail, para mim consta, né, no chat. Miriam, com Y, N no final, ponto Valore, com dois L's, arroba 2pro.com.br. O e-mail é Miriam, com Y, ponto Valore, com dois L's, arroba 2pro.com.br. Os 20 primeiros que escreverem vão receber essa obra belíssima, coordenada pelo nosso palestrante Salvatore. Uhum. Doutora Irine, se me permitir, eu queria agradecer, obviamente, vocês terem convidado a mim. É uma honra estar aqui com vocês, principalmente uma feira com o Dr. Cássio, fantástica palestra, Cássio, muito bom. E uma coisa que eu queria dizer, esse livro foi escrito, de fato, a quatro mãos, ou seis, ou 12 mãos, vários participantes. E nós fizemos essa obra, junto com outras, inclusive, e outras que irão sair, para ajudar uma entidade que ajuda crianças com problema de autismo, o projeto Amplitude. Então, queria, obviamente, colocar isso para todos. Se me permitirem, eu queria, de novo, colocar o e-mail aqui da Miriam. É Miriam, Y, N final, ponto Valone. V de Veneza, A de amor, L, O, N, E, arroba 2pro.com.br, tá? Mas eu estou vendo isso no chat, doutora Irine. Então tá ótimo. Senhores, reitero a grande honra poder estar com vocês aqui nessa mesa virtual, com os doutores, profissionais que tenho tamanha admiração, grandes nomes do direito empresarial e alimentar, autoridades respeitadas na matéria. E aqui eu passo a palavra aos doutores para as considerações finais, já agradecendo em nome dos juristas e em nome do Congresso. Muito bom. Vou fazer as minhas considerações finais. Foi, de novo, uma honra estar com todos vocês, poder contribuir. Eu concordo com o Dr. Cássio que temos todos os pressupostos aqui para ter um mercado de Deep Finance como nos Estados Unidos, onde vemos volumes. O ano pior foi de 60 bilhões de dólares de Deep Finance, e fundos especializados nisso. Acho que temos que resolver, de qualquer forma, a timidez das instituições financeiras, bancos comerciais, a reconhecer que essa é uma fonte, eventualmente, de proteção do crédito anterior, e se isso não acontecer por assuntos regulamentares, que, eventualmente, a gente possa padronizar a forma de
fazer deep finance, é permitir através de fundo onde várias instituições, inclusive públicas como o BNDES, contribuam para que esse mercado de fato progrida e seja fonte de salvação de empresas realmente viáveis, acabando com aquela situação clássica de empresas boas que viram empresas zumbi apenas por falta de consenso sobre a forma de como dar dinheiro a essas empresas. Obrigado a todos. Enfim, eu endosso tudo o que o Salvatore disse. Ah, nós estamos com a faca e com o queijo nas mãos. Então, agora é só acertar. Vamos trabalhar e vamos construir bem essa prática. E os primeiros passos vão decidir qual vai ser o nosso destino. Se a gente começar errando, enfim, vai nascer torto e endireitar passa a ser mais difícil. Então, vamos começar acertando já. Temos condições de fazer isso. Eu queria, enfim, saudar o Salvatore pela excelente exposição. Realmente, mostra um conhecimento prático, dinâmico, e esse é o verdadeiro conhecimento, aquele conhecimento de uma experiência vivida mesmo. E gostaria de saudar aqui os juristas, enfim, aqui pela organização de um evento tão bem sucedido, com o trabalho incansável, enfim, um trabalho, eu diria até aqui reiterado, não é a primeira vez aqui, da doutora Irine, que tem se destacado como uma grande liderança na área. A doutora Irine não só se destaca pela qualidade do seu conhecimento e da sua atuação profissional, mas, sobretudo, pelo fato de que agrega as pessoas e possibilita momentos como esse aqui. E ao doutor Wilson também, que aqui colocou a mão na massa e acabou organizando também, junto co-organizando, um evento de imenso sucesso. Um evento, enfim, mais de 1.000 inscritos, significa que há muitos profissionais interessados no debate, em se qualificar e em construir as melhores práticas profissionais para o nosso mercado. Enfim, então, todos de parabéns, doutor Wilson, doutor Irine, enfim, muito obrigado pelo convite, Salvatore, mais uma vez, e parabéns pela iniciativa de apoio às crianças autistas. Isso é muito importante. É muito importante também. Muito bom. Obrigado, pessoal. Obrigado. Em dezembro já deveremos ter a segunda versão do Congresso, viu? Já fiquem atentos aí. Ótimo. Obrigado a todos. Obrigado. Um abraço. Tchau. E obrigado por terem palestrado aqui para todos aqui os nossos participantes, E até a próxima. Até a próxima. Tchau. Até a próxima.